Olá, muito boa noite, muito boa tarde, um bom começo de noite de sexta-feira. E hoje um assunto muito interessante aqui no Cidadania. Maçambiques, quicumbis e ensaios de promessa. Vocês já ouviram falar nesses termos? Pois esse é o assunto do programa de hoje. E é também o título, esse assunto é um título de um livro que está sendo lançado neste sábado, está aqui o livro, ó. Está sendo lançado neste sábado na Universidade Federal do Rio Grande do Sul pela nossa convidada, que fez uma profunda análise deste tema do ponto de vista da sua musicalidade. Nós estamos recebendo a professora do Departamento de Música da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e doutora em etnomusicologia, a Luciana Prass. E você que está nos assistindo, você pode participar aqui conosco ao vivo do programa. Envie o seu comentário, a sua pergunta através do Twitter, @CidadaniaTVE, ou então pela nossa página no Facebook. Vai lá, dá uma curtida na nossa página do Facebook, facebook.com/CidadaniaTVE. Nós estamos aguardando você curtir a página e também fazer a sua participação no programa. Professora Luciana, muito boa noite. Seja muito bem-vinda também ao Cidadania. Boa noite, Maria Helena. Eu que agradeço o convite. É uma honra estar aqui. E que bacana, né? Ter aqui materializado um trabalho. De quanto tempo foi esse trabalho? Como é que foi essa pesquisa? Então, foi, na verdade, minha pesquisa de doutorado, né? Então, tem todo o subsídio da universidade e durou... Todo o processo, né? Durou 4 anos e um pouco mais. Mas de trabalho de campo, em torno de 3 anos, né? Frequentando essas comunidades que eu trabalhei. Na verdade, 3 comunidades, comunidade de Rincão dos Negros, em Rio Pardo, que o pessoal deve estar agora lá nos assistindo, alô, Adair, um abraço para o pessoal lá de Rio Pardo, presidente da associação lá, Adair David, também na comunidade de Casca, na região de Mostardas, e com o pessoal do Moçambique, que já vive em Osório, mas que são migrados do quilombo do Morro Alto. Né? Então, foi com esses 3 grupos que eu trabalhei. Por que a escolha assim, de pesquisa do Moçambique, ensaios de promessa, quicumbis? Vai explicar tudo, cada um desses temas. E por que essa escolha? Então, eu já venho pesquisando essa questão das musicalidades afro-brasileiras assim, já há bastante tempo, mais de 15 anos. Assim, fiz um trabalho inicial na Escola de Samba Bambas da Orgia. Foi um trabalho muito legal também, um trabalho assim, de pesquisa de campo, agora campeã, né, do carnaval, uhum. Bambas de novo, mestre Biscuim, mestre da bateria. Muita história também. Muita história. E essa questão sempre me moveu muito, essa coisa da rítmica, né, da sonoridade. E fui cada vez me aprofundando nessa temática com muito interesse e também por ir conhecendo as pessoas, né, me apaixonando pelas pessoas e me dando conta também do, enfim, da importância que tem isso, esse tipo de trabalho acadêmico também, para que a sociedade como um todo possa, por mais um viés, perceber a importância dessas comunidades, né, que ainda sofrem preconceitos, né, que... E essa história de trabalhar com comunidades quilombolas foi um desafio, assim, também de conhecer uma realidade rural, né, que não é uma realidade do meu cotidiano, nem da minha trajetória, né, sou do interior, mas sou uma pessoa urbana, vamos dizer assim. E foi um momento, ali em 2005, quando a pesquisa começou, que estava muito forte essa questão das comunidades quilombolas no Rio Grande do Sul. Quando eles estavam ganhando, né, o direito de manterem esses... Das suas propriedades, exato, das terras. Iniciando um processo de criação das associações quilombolas, né? Essa legislação é de 88 da Constituição, mas, como a gente sabe, os processos são lentos, né? Então, nossa, mais de 15 anos depois é que os laudos começaram a ser produzidos, né? E no Rio Grande do Sul, nessa época, 2002, 2003, começaram a sair livros. O que caracteriza o Moçambique, assim, do ponto de vista cultural e da musicalidade? Então, já te respondo assim, dessas 3 expressões, né? O maçambiques, o quicumbis e o ensaio de promessa. Eu trabalhei com a ideia de que, na realidade, são sotaques, né? Quer dizer, eles têm semelhanças, mas diferenças, né? Mas a ideia de que sejam sotaques de congadas, como outras que existem no Brasil, especialmente na região de Minas Gerais, né? Mas os maçambiques são típicos daqui? São típicos daqui também. São típicos daqui, mas há relatos de quicumbis ou cacumbis em outros lugares do Brasil, Santa Catarina, cacumbis,
quicumbis, às vezes nas regiões do Nordeste, né? E essa história de serem congadas, né? Então, essa coisa de congadas, que é uma tradição que veio junto com esses africanos que foram escravizados, né? Que vieram para cá para trabalhar no nosso país aqui, né? De uma maneira meio terrível, né? Mas carregaram essa tradição. E, de forma geral, tinha essa história da coroação de um rei do Congo e uma rainha Ginga, né, que era uma memória da glória, né, dessa força africana, que eles se agarravam nisso também para resistir, né, aos horrores, à opressão e tantas coisas. E, então, coroação do rei do Congo e da rainha Ginga, o uso de tambores na... Luciana, enquanto tu estás falando, vamos, quem sabe, ilustrar melhor? Tem um material preparado pela nossa produção... né, de algumas imagens e músicas que foram preparados um pouquinho, assim, uma rápida pincelada para mostrar para vocês um pouco sobre esse trabalho da professora Luciana. Ninguém viu de lá no pé da bela cruz. Ninguém viu o que eu vi de lá nos pés da bela cruz. Enxerguei, menino Deus, filho da Virgem Maria. Enxerguei, menino Deus, filho da Virgem Maria. Graças a Deus que eu já vi, eu enxerguei quem eu queria. Graças a Deus que eu já vi, eu enxerguei quem eu queria. Enxerguei, menino Deus, filho da Virgem Maria. Enxerguei, menino Deus, filho da Virgem Maria, o próprio Filho de Deus, que no mundo não havia. O próprio Filho de Deus, que no mundo não havia. Sempre trazia consigo, era o Rosário de Maria. Sempre trazia consigo, era o Rosário de Maria. Mas o Rosário de Maria foi rezado por devoção. Mas o Rosário de Maria foi rezado por devoção. Para nos livrar do inferno, para ser nossa salvação. Para nos livrar do inferno, para ser nossa salvação. Bom, que a gente estava comentando aqui das imagens, porque foram mostradas imagens de Osório, também de Rio Pardo e também de Casca. Exatamente. Nos três lugares. E a gente viu, eu até perguntei se estava o rei do Congo, que é o de Osório, né? Exatamente, seu Sebastião Antônio. Como é que se cultiva, como é que se consegue se manter essa tradição ainda? Então, na base da aprendizagem cultural, né? Então, as crianças, desde de muito pequenas... né, já começam a participar do Maçambi, que é uma tradição muito linda, porque, conforme me contou a Preta, né, a Francisca Dias, filha da Rainha Ginga, assim que uma mãe maçambiqueira descobre que está grávida, ela imediatamente faz uma promessa para Nossa Senhora do Rosário e promete o filho, que se o filho nascer com saúde, né, que se tiver, enfim, todas as condições, as melhores possíveis, então ele vai ser devoto imediatamente e ele cumpre lá, às vezes... 7 anos, desde criança até fazer 7 anos, sempre dançando durante a festa, no colo ele de alguém. Ele pode vir a ser um rei do Congo, não? Ele pode. A história de ser rei do Congo ou rainha Ginga depende um pouco da família também, dos troncos familiares. Não, não vamos dizer assim que qualquer pessoa pode chegar a ser rei do Congo, né? Mas é uma tradição, vamos dizer, vitalícia, né? Ao falecimento do rei ou da rainha, esses cargos, eles são... Já tem alguns possíveis herdeiros sempre, né? Que são... Mas, Luciana, essa música que a gente ouviu, esse cântico, né? Ele parece, assim, às vezes até um pouco triste, não? Quando é que entra? Isso, é que a gente ouviu nessa gravação, o chefe Faustino estava cantando para mim, a sós... momento bom. que era para eu entender melhor a letra, porque às vezes durante o ritual a gente fica com dúvidas, né, das palavras que são cantadas, mas na verdade é um canto de devoção. Ele diz, ninguém viu o que eu vi hoje lá nos pés da bela cruz,
É um canto de devoção Nossa Senhora do Rosário. Enxerguei, menino Deus, filho da Virgem Maria. Então, são cantos de devoção, mas eles são dançados com muita ênfase, com saltos de corpo. E que, né, instrumentos que são característicos? Basicamente, eu tambores. Tambores, é isso. Né? Então, essa tradição tem muito isso, é o tambor e o canto. Enquanto tu estás falando, eu vou mostrar as imagens. No livro tem imagens bem do passado, né? Da década de 40. Foram imagens feitas numa excursão maravilhosa. Esse era um grupo de Moçambique. Exatamente. Era o grupo de Moçambique da época, o mestre Lula era o chefe, e foi um pesquisador do Rio de Janeiro, o professor Luiz Heitor Corrêa de Azevedo, foi um pesquisador muito importante, contemporâneo do Mário de Andrade, que veio ao Rio Grande do Sul e fez essas imagens e gravou, fotografou e gravou sete cantos em discos de vidro antigos, né, que a comunidade nunca tinha tido acesso. E aí, graças ao Laboratório de Etnomusicologia do Rio de Janeiro, eu pude conseguir esse material e devolver para a comunidade. E muita conversa surgiu da evocação que essas imagens criaram, né? Essa é uma senhora, Rainha Ginga. E a fotógrafa era uma norte-americana. Essa história é muito interessante, mas daria vários programas. Inclusive, o aparelho gravador, se chamava assim, era um negócio gigante, que gravou nessa ocasião, era da Biblioteca de Washington e veio parar nas terras gaúchas. É uma história muito interessante, assim, que eu conto bastante assim, no livro. Como que e eles também vieram em busca da musicalidade em si ou por um estudo mais antropológico? Não vieram pela questão da música. Da música? Eles vieram para gravar a música do Rio Grande do Sul. E aí foi muito interessante, até o professor Reginaldo Braga foi o primeiro a tocar nesse assunto. Tinha uma restrição do governo do estado na época que se desse mais ênfase às questões portuguesas e açorianas, né, e se deixasse de lado a questão do negro. A questão do negro talvez não coubesse nessa excursão. E esses dois pesquisadores, eles infringiram a lei. Aí vamos que dizer, vamos fazer e vamos e mostrar. E até hoje, exatamente, e disse que são as gravações mais valiosas, as que se fez em Osório e as que se fez de uma casa de batuque em Porto Alegre, né, que é a religião afro nossa aqui do Rio Grande do Sul, e que foram ouvidas nos Estados Unidos, tem trabalhos escritos por pesquisadores de lá. E na época provava isso, que sim, havia comunidades negras abaixo do Rio de Janeiro, porque as pessoas acabavam de pensar que não, acabou no Rio de Janeiro, não tem. Sim. Muito antes, pelo contrário. Exatamente. Pois a musicalidade, as musicalidades, nós vamos continuar acompanhando aqui com a professora Luciana as musicalidades quilombolas daqui do sul do Brasil. Logo depois do intervalo, vamos falar ainda sobre acessibilidade. Mariana Baile já está aqui. Nós já voltamos, logo depois do intervalo. Cidadania está de volta e a Mariana Baile já está aqui, pronta para nos dar dicas de acessibilidade. Mariana, boa noite. O que tu destacas para o programa de hoje? Muito boa noite, Helena, e boa noite você de casa. A ONU, a Organização das Nações Unidas, está com uma pesquisa online em português para ouvir as pessoas com deficiência, suas famílias, entidades, órgãos públicos e demais interessados que queiram trazer sugestões, suas experiências pessoais e contribuições sobre essa questão da acessibilidade. E a ideia é que as pessoas participem até com experiências pessoais sobre esse assunto, né, Helena? Uma iniciativa importante e que a partir de agora está com essas inscrições, com essa consulta aberta pelo site. O site que vai aparecer também no seu vídeo e na nossa página do Facebook. O site theworldwewant2015.org. E ali você participa, coloca suas dicas, e eu acho isso muito importante, né, Helena? Porque a partir dessa consulta online que a ONU está realizando, vão ser traçados os objetivos do milênio
pensados para o desenvolvimento do planeta. E a partir disso, vão ser traçados esses objetivos com uma perspectiva inclusiva e que coloque as pessoas com deficiência em diversos ambientes, trazendo seus direitos e também seus deveres, né, nessa questão da inclusão e da acessibilidade. E destacado pelas próprias famílias e pessoas, né, Mariana? Tu já participaste, Mariana? Tu já preencheu lá? Como é que foi a tua experiência em preencher esses dados para a ONU? É bem simples, Lena. Você entra no site, né, que vai aparecer no nosso Facebook também, faz um rápido cadastro, coloca seus dados, o seu e-mail, e daí você responde um questionário que é feito por 5 perguntas bem amplas, onde você responde sobre os desafios na área da acessibilidade, da inclusão, práticas bem-sucedidas nessa área e também dá sugestões de ações para médio e longo prazo que a ONU e os países podem pensar e implementar. Então, acho que eu já trouxe algumas contribuições ali que e acho interessante as pessoas participarem. Que eu coloquei duas sugestões que eu acho importantes. A primeira é a questão do cuidado com as calçadas e a conservação das calçadas, porque isso traz acessibilidade para todos, né? Não apenas a pessoa que tem alguma deficiência, mas a qualquer pessoa, seja uma mãe com um carrinho de bebê, ou uma pessoa com um salto, enfim. E as calçadas muitas vezes são ignoradas pelas pessoas, pelo próprio poder público. A gente tenta transitar nas ruas e há buracos, desníveis, às vezes obras com restos de lixo, material no meio do caminho impedindo o trânsito. E muitas vezes isso para algumas pessoas pode ser um obstáculo que elas conseguem desviar. Mas para outras, a pessoa realmente não vai conseguir transitar, claro, com uma cadeira de rodas e vai impedir o trânsito dela, né, Lena? E a segunda dica que eu coloquei foi sobre a importância de todos os eventos culturais e educacionais serem pensados para todos, porque as pessoas com deficiência também pagam impostos e precisam ser contempladas. Então, recursos como audiodescrição, legendas e libras são fundamentais em todas as atividades, seja eventos, seminários, palestras, filmes, tudo o que for pensado para o público em geral deve ser pensado para as pessoas com alguma deficiência também, né? Bacana, Mariana. Um bom exemplo aí, né? Essa pesquisa, Lena, segue até o dia 28, próxima quinta-feira, então você de casa pode participar também. E para esse fim de semana, alguma dica? Esse fim de semana, esse sábado, amanhã pela manhã, às 10 horas, no Parcão, aqui em Porto Alegre, acontece o encontro Para Desporto Alegre. Esse encontro vai trazer dicas, vai trazer diversas modalidades esportivas na área da Paralimpíada, né? Então, vão haver diversos esportistas de várias modalidades ali no Parcão a partir das 10 horas da manhã, entrada franca com o objetivo de difundir as modalidades paralímpicas e as atividades que acontecem nesse sentido aqui em Porto Alegre. Entrada gratuita, né, no Parcão, Parque Moinhos de Vento, acesso pela rua 24 de outubro. Tá certo, Mariana. Tá Obrigada, certo. Uma boa, bom fim de semana, boa semana, até sexta. Até a próxima semana, Lena. Tá certo. E nós vamos continuar falando sobre um livro aqui, ó. Aliás, a nossa dica é do próximo sábado, de amanhã às 11, lá na URGS, o lançamento de um livro que fala sobre questões relativas aos quilombolas, mas do ponto de vista cultural, do ponto de vista da musicalidade que é desenvolvida nesses lugares. E eu vou já passar para a professora, para a autora do livro, né, para a professora Luciana Prasca, do Departamento de Música, lá da URGS. Tem uma pergunta pelo Facebook que nos chegou. Okay. É do Christian, que pergunta qual o papel do rei Congo e da rainha Ginga no Moçambique de Osório. Não é uma pergunta para responder rápido, mas eles são as figuras muito importantes, né? Na memória mítica, sim, essa rainha Ginga foi uma rainha, a rainha Nzinga, né? Que no século XVII... durante quase um século, evitou a invasão portuguesa na região de Angola, em Matamba, e foi uma rainha muito brava, assim, né? Inclusive, a história é que ela, inclusive, teve que, enfim, assassinar o próprio irmão para se manter no poder e para evitar essa... Então, é uma história dramática. Sim. Então, vamos dizer assim, na essência do ritual, essa coisa das duas guardas, a guarda do rei e a guarda da rainha, como se fosse uma metáfora dessa disputa dos dois irmãos e tal. Só que hoje, claro que isso é uma performance, né, de um conflito que, na verdade, não existe mais esse conflito, né, mas é uma memória de muita força da luta, né, então essa rainha é muito importante e é muito legal, Lena, porque
o personagem mais importante do Moçambique é a rainha, mais que o rei. É a rainha que aparece ali naquelas fotos ali daquele começo, é aquele casal, ele tá de vermelho e ela... E ela é de azul. E ela é de azul e ele se mantém ainda, continua o mesmo casal que são... Sim, eles não são um casal, eles são primos, na verdade, né? Não necessariamente eles são um casal, tem a ver com a longevidade, claro. Com esse ciclo, assim, né? De passando de... A dona Severina, que é a atual rainha Ginga, ela era pajem de outras duas rainhas que antecederam ela, então ela acompanhava essas rainhas, foi aprendendo toda a questão ritual, porque tu perguntava sobre a aprendizagem, né? E a aprendizagem é toda feita na cultura, na imersão, na prática daquele ritual, na verdade, assim, né? E nas as cantorias, como é que são feitos os ensaios para que se realize todo o ritual? Então, na verdade, o pessoal, essa era uma pergunta que eu sempre fazia e o pessoal sempre diz, não, mas isso aí não se sai, a gente vem aqui e a gente sabe. Porque é essa história também do ensinamento do próprio ritual. Num contexto assim, não faz sentido, claro que eventualmente eles até fazem um ensaio, mas não faz sentido cantar esses cantos fora do contexto ritual, fora da devoção, sem a roupa, sem estar de pé descalço, sem estar com a imagem da Nossa Senhora do Rosário, né? Então, a cada ano, né, essa aprendizagem vai se aprimorando. Então, no primeiro ano, eu acompanhei isso muito com as crianças, né? As crianças entram cantando... É quase como uma procissão, não é? Exatamente, eles vão... É uma procissão na rua, vai até a igreja, tocam, inclusive, dentro da igreja, no momento da coroação da Rainha Ginga, que é uma coisa bárbara, né? Tocar dentro da igreja católica, né? E eu estava falando das crianças, né? Então elas começam cantando sem saber a letra, né? Às vezes cantam, né? Meio fazendo onomatopeias, sim, assim, né? Uhum. Até... Acho que mostra as letras aqui, vou mostrando alguma coisa do livro. Isso, aí tem as partituras. Uma partitura, inclusive, de alguma coisa. Que o chefe Faustino Antônio me ajudou muito a construir. Claro que sempre são aproximações, né? A partitura não dá conta da riqueza do entorno, mas, enfim, é uma forma de registro, assim, até para comparar com versões mais antigas, né? Padrões rítmicos que são. Padrões rítmicos, né? O tipo de batida, né? E é interessante de ver o quanto isso vai mudando conforme os mestres, né, os chefes de tambores vão mudando. É como uma escola de samba, né? A escola de samba, sim, tem a mão do mestre. A batida é a batida do samba. Mas a paradinha, o arranjo da bateria, isso aí tem a mão do mestre. E isso muda de Osório para Rio Pardo, ou Mostardas, ou Casca? Com certeza. É como eu digo, essa história do sotaque. Então, tem vários cantos de São Benedito. Tem canto de São Benedito em Casca, São Benedito em Osório, inclusive em Cachoeira do Sul, minha terra lá, tinha um quicumbi, mas eles têm peculiaridades, especialmente de melodias diferentes, né? Claro. Luciana Prazo, então vamos fazer o convite. E neste sábado, quem está assistindo agora, sexta-feira, tem um pouquinho mais tempo de se preparar, mas quem está assistindo no sábado pela manhã ainda dá tempo. Isso, sábado, então, 11 horas da manhã, no Museu da URGS. Inclusive, falando em acessibilidade, tem acesso com o elevador. E o grupo Moçambique de Osório... Entra pelo Oswaldo Aranha, né? O museu. Isso, entra... Na verdade, a entrada é pela Paulo Gama, pela, né? Paulo Gama, perto da reitoria ali. Perto da reitoria, não tem erro, na frente do Banco do Brasil ali. E o pessoal de Osório está vindo, vão fazer uma pequena performance do Moçambique com direito a performance de Moçambique. Exatamente, eles, é uma, também uma contrapartida para eles, por todo o apoio que me deram na pesquisa e o direito autoral. E para obter o livro, como é que pode? Então, ele já está à venda nas melhores casas do ramo, né? Ele saiu pela editora Sulina, teve o apoio do Prêmio Funarte, né? De produção crítica e música, ele foi premiado e por isso acelerou a publicação. Mas também a editora Sulina vende no próprio site e lá amanhã vai estar à venda, né? Com direito ao autógrafo. Com direito ao autógrafo. Tá certo. Exatamente. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Parabéns aí pelo trabalho. Que tenha muita gente. Então, fica aí o convite neste sábado, a partir das 11 da manhã, no Museu da URGS, que fica, conforme a Luciana já falou, entra pela Paulo Gama, embora o endereço sempre é pela Oswaldo Aranha. Exato. Entra pela Paulo Gama, entra pela Oswaldo Aranha, com bastante acessibilidade.
Maçambiques, quicumbis e ensaios de promessa, as musicalidades quilombolas do sul do Brasil, são várias. Obrigada mais uma vez. Obrigada, Até uma próxima. Obrigada a você pela sua audiência. Agradecemos sempre a sua companhia e o cidadão.